Genealogia do medo. O medo é uma coisa que engendra coisas que engendram medo. O medo é uma dúvida que engendra dívidas que engendram medo. O medo é uma mulher que engendra segredos que engendram medo. O medo é o roer do tédio que engendra ócios que engendram medo. O medo é o mago negro do silêncio, que engendra silêncios que engendram medo. O medo é uma coisa que engendra coisas que engendram medo.